Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer um ponto fantasia de uma carreira, tá? Esse ponto, ele é múltiplo de 5 mais 1. Então, eu vou fazer 5 mais 5 mais 5 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais uma correntinha extra. Então, aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas para virar, tá? Então, aqui eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, e aqui na 12ª correntinha, um ponto baixo. Duas correntinhas, aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto, e novamente mais um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, um, dois, três, quatro, aqui na quinta correntinha, um ponto baixo. Então, eu vou repetir duas correntinhas nesse mesmo lugar, mais dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, um, dois, três, quatro, aqui no quinto, um ponto baixo. Duas correntinhas e aqui novamente mais dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, pulo. Um, dois, três, quatro, aqui no quinto, um ponto baixo, tá? Então agora é só repetir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, viro. Então aqui, ó, nesse espaço onde tem duas correntinhas, um ponto baixo. Duas correntinhas, aqui no ponto baixo, um ponto alto. Novamente, mais um ponto alto nesse mesmo lugar. Uma, duas, três correntinhas. Então, aqui eu vou repetir. Aqui onde tem duas correntinhas, um ponto baixo. Duas correntinhas, aqui no ponto baixo, um ponto alto. Novamente, mais um ponto alto nesse mesmo lugar. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou repetir. O ponto baixo, duas correntinhas, aqui no ponto baixo, dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Então, aqui eu vou pular uma, duas, três, aqui na quarta correntinha, um ponto baixo. Ok? Então, é só repetir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, viro. E aqui eu começo novamente, ó, nesse espaço. Um ponto baixo, duas correntinhas, e aqui no ponto baixo, dois pontos altos. Faço as três correntinhas e aqui eu começo novamente, ok? Então é só seguir fazendo assim. Então, olha só como fica esse ponto. Então é isso. Se vocês gostaram, deixa uma joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.